Como eu prometi, hoje nós vamos pintar outro gatinho, mas esse vai ser um pouquinho diferente, né? A gente vai tentar fazer esse num tom um pouco mais realista, né? Eu vou fazer o desenho, mas você sabe que nós temos o passo a passo. Então, se não quiser se preocupar com essa parte, até porque para pintar você não precisa desenhar, né? O que você. Fazer um rabo pra cá assim. É bom que você saiba alguma coisa, mas você também pode usar o passo a passo e buscar aquelas figuras, né? Aquele desenho inicial e utilizá-lo sem problema nenhum. Como sempre, né? Eu faço o desenho e acabo por apagar porque atrapalha aqui no processo. Mas hoje eu queria mostrar mesmo essa parte da aquarela, que é a molhada no molhado, porque eu vou fazer aqui um gatinho mais solto. Fazer assim, desde aqui até o rabo. O rabo eu posso pôr um pouquinho além. Eu quero que a aquarela ela vá para fora, né? Que ela expanda. Então eu vou usar eu também quero laranja aqui nesse meio. Posso diluir um pouquinho mais para criar um efeito maior. Aproveito aqui enquanto está molhado.
joga um pouco de água aqui, não dá? Tá vendo? Era esse efeito que eu queria quando eu coloco água para além do desenho. Só mais um pouquinho de preto aqui. Ok. Vou aproveitar já e fazer a cara, né? Fazer aqui um desenho. É o que eu sempre digo, você pode fazer do jeito que você quiser. Eu vou fazer assim, que é como está no passo a passo, ok? Faço aqui um detalhe. Suavizada nesse preto, pra ir mais fraco ali, pra aquele lado. Ok. Mas quero um pouquinho mais de preto aqui desse lado. Posso tirar um pouco do excesso, mesmo que isso vai secar e não tem problema nenhum. Aqui eu tenho minha patinha. Quero um pouquinho mais laranja. Fazer assim uns efeitos quando a tinta começar a secar. Ok. Agora que fazer as orelhinhas, né? Então as orelhinhas nada mais é do que eu misturo um pouquinho de rosa com um pouquinho de preto. Então, aqui assim. Faço aqui um efeitinho, um pouquinho de rosa puro. Vou secar um pouco. Posso, como caiu pra cá, posso fazer um pouquinho mais aqui de efeito. Ok, pessoal, bom, agora olhos amarelo com verde,
vamos tirar um pouquinho do excesso, que ficou muito forte. Nariz, da mesma cor da orelha. Agora eu volto aqui no meu laranja e vou fazer esta parte aqui da orelha. E aqui um pouquinho também do focinho. Cuidado que a tinta ainda pode estar molhada no olho para não contaminar. Suavizo. Posso escurecer um pouquinho aqui. Jogar um pouquinho de preto aqui para dar um tom, um ar mais natural. Okay. E agora nós vamos começar aqui a arrumar essa região. Ok? Tava ali molhada no molhado, mas eu quero vir aqui fazer alguns detalhes. Fazer uma sombra aqui embaixo. Eu quero que tenha aqui com profundidade. Aqui em cima não quero que fique muito escuro. Se for necessário, seca com um pedaço da toalha de papel para ele não ficar muito escuro. Já fizemos a nossa sombra.
Agora eu vou trazer um pouquinho aqui. Só pra dar uma disfarçada nesse pé. Posso vir aqui e apagar definitivamente o lápis do desenho anterior. E agora, como no outro, né, depois de seco, eu vou fazer os detalhes. Então, vem aqui. Espero que vocês tenham gostado dessa série de gatinhos, né? Espero que vocês consigam pintar os seus, quem tiver. E qualquer dúvida, sugestão, é só dizer, ok? Muito obrigada, até a próxima!